Bom dia, pessoal. A paz de Deus aí a todos. Como vocês estão? Gente, tudo bem com vocês? Cadê o pessoal? Aqui tá um friozinho. Pessoal, também tô passando aqui, tá? Para mostrar novamente, tá? A apostilinha que eu fiz para vocês. O pessoal me pedia muito uma apostila que viesse guia de cores, que viesse essas faixinhas que eu faço, essas coisas que eu faço, né? Que eu pinto. Eu vou mostrar aqui, ó. Esse aqui eu pintei no preto. Aqui tá um friozinho, tô até enrolado aqui. Ó. Esse aqui eu pintei no preto, tá? Por quê? Pessoal, deixa eu explicar aqui para vocês. Por quê, gente? A barra dela aqui é preto, o bico. Tá vendo, ó? O bico é preto. Então, para combinar, o que eu fiz? Eu fiz a solha no preto. Essa aula tá lá no meu canal. A minha irmã Marisa tá lá no meu canal pintando com alegria, ó. Tá vendo? Eu botei uma base aqui. É azul inverno, pode ser um cinza. Também esfumei aqui com azul inverno. E fiz ela toda no preto. Porque aí, gente, aqui é uma almofadinha. Ó. E combina muito, tá certo? Gente, aí deixa eu mostrar aqui, ó. Todos esses gráficos que eu tô pintando, eu vou mostrar aqui o restante. Eu vou até já deixar aqui. O Zap, ó, tá aí na tela. Deixa eu deixar aí, ó, Zap. É 82 987 64 11 45. Aqui tá uma chuva, gente, tá uma bênção. Ó, deixa eu fixar ela aqui. Fixei. Pode ver aqui, ó, que tá aparecendo aqui o Zap. Então, gente, deixa eu mostrar aqui rapidinho pra vocês, ó. Tá, ó. Aqui tá a flor, tá marcada a sombra, folha, tudo. E aí ela já vai no tamanho certo, tá? Já no tamanho de pintar, gente. Não precisa vocês aumentar, ó. Aí aqui, olha como eu boto, gente. Rosa, laranja, cerâmica para a sombra, que é essa sombra daqui dela, ó. E amarelo canário para a luz. Então fica bem esclarecida essa apostila. Tá bem esclarecida. Aí quando você vai aqui, ó. Tá vendo? Ó, olha ela aqui, ó. Tá linda. Ela já vai, professor, ela já vai nesse tamanho? Já. Tá? Eu envio de imediato. Ó, o Zap tá aqui na tela, como vocês podem ver. Professor, e qual o valor dessa apostila? Gente, é apenas R$ 10. Aí deixa eu mostrar aqui outra, ó. Que eu fiz o guia de cores delas todas pra vocês, ó. Melancia, tá? Aí vamos aqui na apostila achar essa melancia, ó. Que é muita coisa aqui, ó. Tem frutas, ó, a melancia. O risco já no tamanho de você pintar. Oi, Laura, tudo bom, fia? Ó, aí aqui tem a foto colorida na apostila. E aqui, ó, chão marrom ou rústico, que é essa base. Folha verde musgo, verde pinheiro e branco. A melancia, a casca, você vai usar o verde musgo e verde pinheiro. Parte de dentro da melancia é o vermelho, tomate, púrpura e branco. A flor, azul turquesa e o branco. Então eu descrevi todas, gente, ó. A uva, olha que linda. Tem essa rosa, ó, tá vendo? Toda a descrição. Aí você vai aqui, ó, tá vendo, ó? Eu fiz todo para tirar a foto para mandar o guia de cores para vocês. Tá vendo como tá linda, gente? Ó, rosa com botão. Uma apostilinha que tem o risco assim para tudo que você quer. Tá, ó. Então eu fiz o guia de cores, né? Uma apostila com frutas fáceis. Ó, rosa amarela no amarelo. E aqui, gente, tá uma chuva que tá uma benção. Ó, o caju. Gente, e aí, quem puder comprar, tá?
Você vai estar me ajudando, gente. É, tanto a comprar material, né? É, tinta aqui não tá barato. Tá bom? Deixa eu virar aqui a câmera. Vocês gostaram? É, tanto tá caro a tinta, né? Quanto material, quanto vocês sabem que eu já venho há 2 meses me programando. Há 2 meses não, já venho um tempão me programando, gente, para ir para Brasília, né? Vocês sabem que eu tenho de finalizar o meu tratamento ortopédico nos pés, né? Ainda tô usando a órtese. Tudo é no tempo de Deus, né? Tô esperando pacientemente. Mesmo sentindo dores e tudo mais, Deus sabe todas as coisas, sabe o que eu tô falando, é verdade, do fundo do meu coração. Aliás, vocês acompanham o meu médico lá no Instagram, né, que é o Dr. Davi Raj, da Clínica Ortopédica. Quem quiser acompanhar, ele faz um trabalho incrível para quem tem pé torto congênito, como eu nasci com pé torto congênito, né? É, então, vocês sabem a minha luta, a luta diária, né? Sabe, material tá caro. E a gente precisa desse incentivo de vocês, né? Antes eu tava pedindo R$1 a quem pudesse ajudar, mas agora eu tô trabalhando o dobro, fazendo mais apostila, né? Então, assim, quem se sentir aí de comprar uma apostila, ó, o zap tá aqui fixo, tá, gente? Cadê? Deixa eu mostrar, ó. Deixa eu mostrar aqui embaixo, ó. E tá no título do vídeo também, o meu zap, tá bom? É R$10 qualquer apostila minha, um valorzinho bem simbólico. Essa apostila tá uma belezura. Hoje eu vou fazer uma live. Hoje eu vou fazer uma aula para vocês dessa aqui, ó. Vamos pintar esse hibisco. Ó, gente. E olha o que eu faço. Olha o que eu faço para ajudar vocês. Eu chego aqui no hibisco. Tá vendo aqui a sombra dele? Deixa eu mostrar ele aqui também. Deixa eu ver se ele tá aqui. Porque eu não tô com ele aqui, a amostra dele. Mas o que eu fiz nesse hibisco? Eu marquei a sombra, gente, ó. Toda marcadinha. Então, isso aqui é sombra, ó. É onde vai a sombra do hibisco. Aqui eu já coloquei a cor, ó. Fundo, verde folha. A folha, verde pinheiro e branco. Flor, azul turquesa. E na sombra, ó. Eu ainda coloquei aqui o nome, sombra. Você vai usar o azul marinho. E a luz, você vai usar o azul celeste. Se não tiver, você vai usar o branco. Tem esse aqui que eu amo muito, gente. Pra quem faz almofada, ó. Obrigado quem tá compartilhando, quem tá curtindo, ó. Esse aqui é um dos meus preferidos, gente, ó. Essa flor é ótima de pintar. Pra quem tá iniciando, que ela é essa aqui, ó. Da almofada, tá? Ó. Essas almofadinhas, gente, o tecido dela, o pessoal me pergunta. O nome desse tecido não é algodão cru. É tir, tá? T-E-A-R, tir. Ó, aí ela já vem, eu já comprei ela assim, com a franjinha já pronta. E olha como ela fica linda. Aí você pode fazer vermelho, verde, azul. Pode fazer qualquer cor essa flor. Tá bom? Ó, gente, eu espero que vocês gostem aí da apostila. Bom dia, Dalva. Tudo bom? Espero que vocês gostem. Espero que vocês comprem também, tá, gente? É R$10. Eu sei que vocês estão sempre comprando aí os meus materiais. Tá? Estão sempre me ajudando. E peço também que vocês orem a Deus pelo meu trabalho. Tá, gente? É um trabalho simples, humilde, que eu faço com o maior prazer aí na internet. Mas eu preciso da oração de todos vocês também. Né? Tem dia que é mais movimentado um pouquinho. Tem dia que só a misericórdia de Deus. Mas assim a gente vai lutando, né? E vai vencendo as adversidades da vida, né? E um orando pelo outro. Tá bom? Orem a Deus por mim. Hoje vai ter aulinha, eu disse pra vocês, prometi. Já já eu vou gravar essa aulinha do hibisco, tá bom? Tô devendo, não esqueci, tô devendo a vocês. Oi, Neuza, tudo bom? Neuza, Rosinha, a Denise, tudo bom, fia? Eu tô devendo a vocês 2 aulas que eu vou fazer ainda, que é a da pipoca e a da pamonha. Não esqueci não, tá? Que é da apostila de comida típica. Gente, e também só para finalizar aqui, eu tenho mais de 40 tipos de apostila.
tá? Então, se você quer adquirir qualquer uma, gente, tem apostila de R$8, de R$6, tá certo? E vocês sabem como é a vida de artista plástico, né? De artesão. Não é fácil, gente. Não é fácil. O pessoal acha que a gente é rico, trabalha no YouTube, é rico. Oh, só Deus sabe, né, gente? A gente vive pela misericórdia de Deus. Né? Vocês sabem como funcionam essas redes sociais. Eu não vendo joguinho, né? Já vieram com proposta tanto para comprar o meu canal quanto para me vender joguinho. Eu não vou jamais, tá? Jamais eu vou estar postando joguinho. É esse povo que enrica porque vende joguinho, fica com trambicagem, com enrolada. Aí enrica mesmo. Mas quem vai com a verdade, né? Com a justiça e com a retidão é aquilo no Deus preparando o pão cada dia. Tá bom? Porque joguinho não adianta estar aqui, estar postando aquele jogo, aquilo que não provém de Deus. Então eu jamais quero estar postando essas coisas. Deus me livre, né? Por dinheiro nenhum, já me ofereceram muito dinheiro para estar postando o jogo. Aquelas divulgações daquele jogo, o pessoal do Tigrinho, de não sei o quê. Mas eu nunca aceitei, não. Prefiro pouco com Deus, né? Do que o muito sem Ele. Amém, irmã Silvana. Então, gente, tá aí o zap, ó, na tela. Deixa eu repetir aqui pra vocês, ó. Cadê, ó? Tá aqui, ó, o zap fixado. Tá no título do vídeo. Aproveita essa apostila. Vocês vão amar. Vocês vão amar, gente. Tá uma apostilinha, ó. Bem simples. Eu fiz ela simples mesmo. Só pra você... Esse aqui é o Oxford. Só pra vocês que tá iniciando aí, pintar também, ter todos os meus riscos, gente, que é esses risquinhos fáceis, que eu pinto, ó, bem simples. Uma apostila fácil mesmo. Pra quem tá iniciando, ela é ótima, ó. Tem de tudo. Tem fruta. Ah, queria pintar uma fruta hoje. Quer pintar uma rosinha? Olha que rosinha com botão. Tem também. Já na apostila já tem a sombra marcada. Tem tudo. Então, gente, chama aí no zap, tá bom? Vou aguardar todos vocês e vou estar agora respondendo as mensagens de vocês lá no zap. Ó, esse aqui eu amo também pintar esse risco, gente. Ele tá ótimo pra toalha de banho, pra tudo. Ó ele aqui, ó. Papoula. Quer papoula? Tem também. Então tem de tudo um pouco, né, gente? Tem fruta, ó, pera com flor, tem. Melancia, tem. Uva, tem. E tem também, olha lá o azul, ó. Tá? Tem flores, tá bom? Então eu aguardo vocês, tá? Quem se sentir aí de comprar. Orem a Deus por mim, gente. Peço mais uma vez pela minha família, né? Deus abençoe a todos. E aguardo vocês também, que eu vou postar uma aulinha hoje aqui na página e lá no meu canal Pintando com Alegria, tá bom? A santa paz de Deus a todos. Fica todos com Deus. Um final de semana abençoado. Deus abençoe.